Olá, boa tarde. Meu nome é Janaína Meireles. Hoje eu vou falar para vocês sobre pedículos pubis. Prazer, professora Jade. A gente só está online, né, por enquanto, e ainda não nos conhecemos, né? Então esse vídeo vai ser uma oportunidade de nos conhecer, né? Hoje a gente vai falar sobre o pedículos pubis. A pediculose humana, ela é uma infestação causada por um parasita, né, chamado Pictus pubis, popularmente também conhecido como chato, né? Essa infestação é semelhante à dos piolhos do couro cabeludo, né? Só que em região pubiana. Existem três tipos de piolhos, que são o pediculus humanus caps, que são os da cabeça, né, que infesta o couro cabeludo, o pediculus humanus, que infesta os pelos do corpo, e o pedículo pubis, né, que tem ali uma infestação nos pelos pubianos. O pediculus pubis, ele é um ectoparasita, ou seja, que vive do lado de fora do nosso corpo, né? Nós sabemos que os endoparasitas são os que vivem dentro do nosso corpo. Um exemplo são os vermes dos intestinos, né? Que são endoparasitas. Esse piolho pubiano, ele mede cerca de 1 milímetro. Ele é translucente, então a gente quase não consegue ver ele a olho nu, a não ser que ele esteja acabado de se alimentar, né, do sangue do humano, e esteja cheio de sangue. Então possa ser que nesse momento a gente consiga ver ele, né? Mas é um pouco mais difícil de enxergá-lo. Essa infestação também pode ocorrer em outros locais, sendo que a preferência desse piolho é na região pubiana mesmo, mas ele pode ter infestação na sobrancelha, nos cílios, na barba, nas axilas, né? Ele também pode acontecer essa contaminação aí, essa infestação. O tempo de vida da fêmea são de 4 semanas mais ou menos. E aí, nessas 4 semanas, ela coloca em média 30 ovos. E desses 30 ovos, cerca de uma semana ele eclode, né? Ele dá vida a novos piolhos, né? Aumentando aí essa infestação. Nos dias atuais, né, tá diminuindo bastante essa pediculose humana por conta das depilações, né? Então, vem diminuindo bastante, né, os casos de pediculose por conta dessas depilações, né, que hoje em dia é bem comum as mulheres se depilar, alguns homens também já se depilam, né? Então tá caindo bastante essa questão da pediculose humana. Agora eu vou passar um pouquinho para minha amiga Alessandra, que vai estar dando continuidade a esse vídeo, tá bom? Até mais. Boa tarde, meu nome é Alessandra Alves. Eu venho falar um pouco sobre os sintomas, a transmissão e o tratamento da pediculose pubis. O primeiro sintoma vem após a primeira semana de contágio, que vem com a coceira, que vem com a queimação, que é muito comum na região púbica, e que o piolho em outras áreas, como barba, axilas, peito, pode apresentar comichões, é muito comum. E a coceira pediculosa púbica é mais intensa durante a noite. No ato da coceira frequente, pode provocar feridas na pele. Alguns pacientes relatam lindófilos aumentado na região da virilha, pequenos roxões ou manchas. Até 1 centímetro surgem pessoas com a intensa infectação. Ela ocorre por reação da pele ou saliva do piolho, que é comum, contém substâncias anticoagulantes. Alguns pacientes podem ter lindófilos. A transmissão pediculosa da cabeça é a infectação dos cabelos pelos parasitas pediculos humanos. Os piolhos são insetos pequenos, sem asas, que se alimentam de sangue. A transmissão ocorre durante o contato direto
pelos usos de sabonete, chapéus, escovas ou pentes, roupas de pessoas contaminadas, pais de crianças infectadas com típicos pubis nos cílios ou sobrancelhas devem ser investigados, pois aumentam ou costumam ter ser fonte de infestação dos filhos e podem correr até uma conjuntivite. E a transmissão também pode vir por toalhas de cama, costumam ser fontes da transmissão nesse caso, que deve se dirigir mais rápido possível caso houve mais lesões aumentadas no olho, na região do olho, procurar um médico. O tratamento da pedicose pública pode ser retratado com medicamentos semelhantes ao usado ao tratamento do piolho de cabeça. A pedicose pública é um tratamento, um inseto, o seu tratamento é feito com loções que contêm inseticidas aptos para seres usados em pele humana, como a permetrina ou a piretrina ou habitualmente comum usar cremes, loções aplicadas nas peles com enxágue após 10 minutos. Devem evitar o contato com inseticidas, como a mucosa, como a glande ou a vagina. Assim como os piolhos da cabeça, o piolho do pubis e suas lêndias podem ser removidos manualmente com o auxílio de um pente fino. E tem a ivermectina por via oral também, pode ser uma alternativa caso as loções não surgem o efeito desejado. Evitar o contágio com roupas, toalhas contaminadas, lavar com água quente para evitar recontaminação, os parceiros sexuais ou parceiras sexuais devem ser tratadas, mesmo assintomáticos. É importante alertar o paciente que após o tratamento, a eliminação do piolho da pubis, a coceira ainda pode prosseguir até uma semana. Então é isso, pessoal. Se alguém tiver alguma dúvida, pode falar aqui no direct que a gente vamos responder. Obrigada e saudade de todos. Que essa pandemia passe, que voltamos a ser como antes. E vamos seguir aí a nossa vida, indo para o quinto semestre, graças a Deus, que voltamos aos nossos estágios e saudades de todos.